Bom dia! Tudo bem com vocês? Lembram de mim ainda não? Faz assim, ó. Anota pra não esquecer: a nota GABES! Galera, nesse vídeo eu vou fazer a resolução da questão 13 da FAMEMA 2021. Eu vou sair da frente por 5 segundos, pausa o vídeo, curte o vídeo e tenta fazer você sozinho primeiro, beleza? Tá, então é nóis, vamos lá. A figura representa uma arquibancada com degraus de mesma altura X em metros e mesma extensão Y em metros. Deixa eu ver. Altura X, extensão Y. Beleza. Então, altura X, extensão Y, altura X. Nossa, gente, calma aí. Essa figura eu tenho que analisar. Tem umas, umas pessoas. Tem uns traços aqui que não serve pra nada. 45 é com o olho desse homem. Ele deu o tamanho da cabeça do homem: 30 centímetros de cabeça. Pior que eu não faço a menor se isso é muito pouco. Uh, tenho 0,8 aqui: 1,1. 2.9 essa altura toda. Beleza, ele quer saber o valor de x mais y. Tá bom. Olha a ideia, pessoas. Tá vendo esse segmentinho aqui ó? Aqui. Tá vendo? Tá iluminado aí. Bem embaixo da bunda do segundo. Olha o que eu vou fazer. Eu vou transportar esse segmentinho. Ih, caramba, peraí. Vou transportar pra cá ó. Tá vendo? E tá vendo esse segmentinho embaixo da bunda do terceiro? Eu vou transportar esse segmentinho para cá. Está vendo ainda? Então eu sei que essa altura aqui ó, é x e essa altura aqui é x também. Então quanto que é? Olha que legal. Esse 2,9 metros é x mais x mais x mais 0,8. Daqui eu descubro x. Aqui já mato x. Então calma, eu sei que... 3 vezes x mais 0,8 metros é igual a 2,9 metros. Eu vou fazer a conta aqui, tá? Passou para lá de 2,1. Então, 3 vezes x é igual a 2,1 metros. Dividiu por 3, ficou x igual a 0,7 metros. Achei o x. Ele quer achar o x mais y, então eu preciso descobrir o y agora. Vamos lá, de novo. Se eu pegar agora esse apoio aqui. Eu posso transportar ele aqui para baixo. Ó. Isso é é Y. Hum, eu não vou transportar esse Y todo para baixo. Por quê? Eu quero formar um triângulo, gente, a partir do olho desse ser humano, ó. E o olho desse ser humano não está aqui na nuca. Beleza? Então o triângulo não vai ser aqui, ó. O triângulo vai ser aqui, ó. Legal? Então esse pedacinho aqui. Não mede Y. Ele mede Y menos 0,3. Vou fazer mais fino. Ai, ai, ai. Bom, quem caiu do cavalo nesse exercício caiu por causa disso, com certeza. Aqui é Y, né? E agora eu estou pensando nesse triângulo mais para cá. Ó. Fechou? Vou fechar ele aqui até o olho do cara. É uma coisa relevante. Ele deu o tamanho da cabeça do cara para você usar. Legal? E aqui é 90 graus. Tá bom. Então, o que eu vou fazer, gente? Eu vou pegar essa medida toda, que eu sei que é 2,9, e vou relacionar com essa medida toda usando esse ângulo. Qual é a relação trigonométrica que envolve o cateto oposto e o cateto adjacente? Dica: Tangente. Tangente. Eu nem sei se vocês conseguiram ouvir, porque eu acho que meu microfone bloqueia. Vocês ouviram o toque-toque? Não. Tá. Tangente de 45 graus tem que ser igual ao cateto oposto, que é 2,9 dividido pelo cateto adjacente, que é 2y mais 1,1 menos 03. Então, 2y mais 1,1 gente, menos 03 dá 0,8. 0,8. Beleza? E aí é só fazer essa conta e achar o y. Tangente de 45 graus é 1. Então, vai ficar 1 igual a isso aqui tudo. A preguiça é mais forte que eu aqui. Faço o denominador multiplicando, ficou 2y mais 0,8 igual a 2,9. Certo? Subtraiu, deu 2,1. Então, y vai ser igual a 2,1 dividido por 2. Que dá 1,05, se não me falha a conta aqui. É isso? 1,05. É isso. E aí ele quer o X mais Y. Então, X mais Y vai ser 0,7, que é o X metros. Mais 1,05 metros. Que dá 1,75 metros. Que tem alternativa. A alternativa A é a verdadeira. Gente, alguém está conferindo minhas contas aqui, tudo, as alternativas, se eu estou acertando as coisas. tá conferindo aí, por favor, para não deixar errado no vídeo, tá? Tudo link, deixa eu ver se tem dúvidas no chat. Não, tem um monte de gente desabafando aqui. Vocês não viram a cabeça do cara, né, gente? Desculpa, eu tô rindo, mas é com carinho, tá? Fiquei pensando o que fazer com esse 03. Então é nóis, deixa eu ver como é que tá o, o YouTube. O YouTube vocês estão conversando sobre coisas aleatórias, né? Então tá bom, gente. Se você aí em casa ficou com dúvidas, pode mandar aqui nos comentários que depois eu tiro pra vocês. Não esquece de se inscrever no canal. Porque de vez em quando eu faço suas lives, aí você não perde? Ativa o sininho. Um beijão e até a próxima questão.